Olá mundo! Antes do vídeo começar, só quero avisar-te que os nossos amigos do Pocket Center Channel estão a fazer um giveaway de 10 Dark Ride Evento do Reino Unido até dia 15 deste mês. Vê o vídeo que está na descrição e fica a saber como podes ganhar um só para ti. Olá mundo, seja bem-vindo a mais um vídeo de aquisições. Desta vez vamos fazer a coisa um bocadinho diferente. Como já podes reparar, o título já não tem meia dúzia de... tem simplesmente aquisições. Isto porquê? Porque talvez com meia dúzia as coisas comecem a ficar muito para trás. E depois tinha o Bonus Round, em que falava de alguns jogos que tinham vindo em alguns bundles, mas não era bem o principal, portanto não era aquilo que eu queria inicialmente, ou sobre coisas que não tinham a ver com videojogos. Pois bem, aquilo que decidi fazer agora é juntar tudo no mesmo vídeo, portanto independentemente de ser videojogos ou não, vão fazer parte deste vídeo. Agradeço desde já que deixes nos comentários se gostas, se preferes a fórmula antiga da meia dúzia ou se gostas deste novo formato em que pego nas coisas dos últimos 2 ou 3 meses, mais coisa menos coisa, e vou mostrando à tua bela pessoa para que tu possas ver e comentar sobre alguns dos artigos que adquiri recentemente e assim termos uma discussão das mais saudáveis possíveis. Ainda te dou a opção, vês como eu sou generoso, ainda te dou a opção de me poderes dizer se preferes uma coisa intermédia, ou seja, deixar a meia de lado e passar a ser só dúzia de aquisições. Assim já não ficava as coisas tão arrastadas, mas também não ficava demasiado longo. De qualquer das maneiras, vamos então prosseguir para a aquisição, para as aquisições, porque foi para isso que tu carregaste neste vídeo, não é? E como modo de explicar o porquê de ter feito esta mudança e das coisas se arrastarem, vamos começar com coisas que foram ofertas de Natal, por isso tu já podes ver aos meses que isto aqui está. Estás a perceber mais ou menos a cena? E começamos com o Spyro, a Hero's Tale para a PlayStation 2. Foi um oferecido de Natal, tal como já referi, e é um jogo de plataformas, como podes calcular, que com o nosso amigo roxo, Spyro, vai estar aqui a aparecer o bichano, a saltitar alegremente ou a dar cornadas nos outros, porque eu achei bastante piada a dar cornadas nos NPCs que andavam para lá. O jogo é engraçado, gostei bastante de jogar aquele bocadinho, ainda jogámos para umas, se calhar, 2 horas. E o jogo é giro, é interessante, é plataformas, gosto bastante de jogos de plataformas, e já conheci o Spyro, embora não tivesse jogado muito, e há aquela opinião geral de que os jogos da PlayStation 1 são melhores que os da PlayStation 2. Quanto a isso também não posso dizer muito, porque nunca joguei completamente a um da PlayStation 1, porque joguei de Spyro no geral. Por isso, lá está aqui o Spyro Hero's Tale, que faço questão de completar. Parece-me que há de ser também um daqueles jogos em que temos de apanhar muita coisinha, por isso é capaz de termos de investir aqui umas boas horas para conseguir os 100% neste jogo. Agora passamos para uma portátil, a Nintendo DS, com o jogo Pokémon Ranger, um spin-off da série Pokémon. Este é aquele jogo onde tu tens os Pokémon e não sei o quê, e para os apanhares, o que é que tu fazes? Mandas um Beyblade e andas à volta com a caneta no ecrã tátil e o Beyblade anda à volta, deixa o Pokémon tonto e pronto, tu ganhas. Acho que é uma cena assim, não tem nada a ver muito provavelmente, mas pronto, experimentei um bocadinho. Epá, é interessante, é engraçado ver como tu, através da premissa Pokémon, consegues ter vários quadrantes diferentes, e isso é interessante, não ser sempre a mesma fórmula. E há, é um spin-off, não tem tanta atenção como os principais da série, mas epá, é uma boa mudança de ares e acho que vou continuar a jogar. Vou jogar mais um bocadinho, claro está, pois tal como sabes, a minha política em relação aos jogos é não ter um jogo ao qual não tenho jogado. Nem que seja só para experimentar. Nem que seja só para experimentar enquanto capturo imagens para te mostrar. Pronto, pelo menos isso. Até já mesmo os outros das bonus rounds dos meia dúzia de aquisições também já experimentei tudo. Já está tudo experimentado. Aliás, às vezes até um gajo tem uma outra surpresa um pouco mais chata em que o jogo não funciona. Mas pronto, por isso é que gosto sempre de experimentar os jogos primeiro. Aqui está Pokémon Ranger, ia dizer que era o meu primeiro spin-off, mas não, mentira, tenho ali o Puzzle League Challenge para o Game Boy Color. Mas pronto, é o meu primeiro spin-off para a DS. É válido dizer isso. Passamos para mais um spin-off, ou melhor, para dois, os Mystery Dungeon Explorers of Time e Exploradores de la Oscuridad. Portanto, os joguinhos em espanhol, outro em inglês, tão fofinhos, que nos permitem jogar Pokémon como se fosse um RPG. Mas calma, um RPG Dungeon Crawler. Portanto, tu vais aí nas caverninhas e não sei o quê, encontras outros bichanos, tens de andar à castada com eles e tal, de uma maneira diferente que não da série original, portanto é tudo em tempo real, entre aspas.
Por acaso acho que até é mais em tempo real do que propriamente noutra coisa. Mas pronto, o bocadinho que joguei achei interessante, pá, é giro. Tu és um Pokémon, não és o treinador. Acho que há para lá uma cena qualquer de tu seres um humano transformado em Pokémon, assim, e os Pokémons falam contigo, é muito fixe nesse aspecto, e lá está, é mais um olhar diferente no mundo de Pokémon. Spin-offs de Pokémon são bons, regra geral, têm boas premissas, e quando são bem feitos, pá, vale a pena. Podem ter até um bocadinho mais de atenção que eu pessoalmente até não me importava. Continuo à espera do Pokémon Gym Leader Simulator, mas pronto, estou a abusar-me, eu não quero. Quer dizer, quero, um bocado. Ora, e seguimos para mais dois jogos de Pokémon, mas desta vez da série original, oficial, principal, o Pokémon Diamante e Pokémon Pearl. Portanto, mais um joguinho espanhol, é espetáculo isto, agora está em alta. A cena sobre estes jogos, e que me deixou bastante feliz, é que nunca joguei um jogo de Sinnoh. Portanto, vou, como deve ser, conseguir jogar um jogo na região de Sinnoh. Vou conseguir jogar um jogo da quarta geração. Isto sem contar com os remakes da segunda, porque lá está, não é, é da quarta, mas tipo é um remake, originalmente é da segunda, lá, um jogo de Sinnoh, pronto. Vou poder jogar finalmente aqui no Pearl, em inglês, porque estou mais habituado, depois logo se vê se me aventuro a jogar isto em espanhol, como deve ser, mas lá está, o nome dos ataques também está traduzido, felizmente não traduziram o nome dos Pokémon, o que é uma coisa boa, mas ter o nome dos ataques e tudo mais, deixa-me um bocado de pé atrás. O resto, a história ser em espanhol, é pá, desde que jogo o Pearl primeiro, assim já percebo tudo, como deve ser à primeira. Mas, enfim. E então, joguinhos de Pokémon também é sempre bom, Nintendo DS. E ainda, da mesma pessoa, recebi um jogo de Game Boy, ou Game Boy Color, o Sonic 6. Ora, como tu podes calcular, isto é um bootleg. Isto não é propriamente um jogo a sério. Aliás, tanto quanto vi na internet, isto até é uma hack gráfica de um jogo do Speedy Gonzales. De qualquer das maneiras, eu vou pôr aqui uma imagem a jogar em emulador, porque este jogo não funciona. Com muita pena, minha e da pessoa que me ofereceu. Mas lá está, pá, é sempre engraçado, ao menos tem caixa e tem aqui o cartucho cá dentro a abanar. Tem de ver se mete enchimento ou assim. Tem aqui o Official Nintendo Seal of Quality. Como podes ver, isto é nada falsificado. Nada! Nada! E como última oferta de Natal, Unreal Tournament 3. Ia dizer 2003, mas não é, 3. Que quem já conhece Unreal Tournament, portanto é um first person shooter, este até tem uma historinha, tanto quanto sei, já tinha jogado anteriormente, e é pá, voltar a jogar é muito fixe, eu estou mais habituado a jogar ao primeiro, ao Unreal Tournament, e o salto gráfico de um para o outro, é pá, brutal, deu-me um gozo do caraças voltar a jogar isto, desta vez sem ter de recorrer a meios pouco próprios, e então lá está, é sem dúvida um jogo que vou continuar a jogar. E que quero jogar mais. É tal coisa, isto um gajo comprar as coisas com a intenção de jogar, obviamente. Ou então só com a intenção de aglomerar. Mas isso é mais aqueles jogos que vêm tipo em pacotes e tu pensas, é pá, o preço até compensa, por isso não faz mal. E depois acabas por ficar com alguns jogos que tipo, não te interessam muito. Tipo aqueles jogos infantis que mostrei no último meio de aquisições ou no anterior, uma coisa assim. Se bem que entretanto já deram um jeito. Aqui para entreter criancinhas, escuta, espetáculo, principalmente ali o Carros e o Idade do Gelo. Muito fixe. E lá está, eventualmente faço questão de jogar a todos os jogos que aqui tenho, mas como já houve mais pessoal a falar disso, é quando chegar à idade da reforma, ia dizer que era para a reforma, mas quando chegar só à idade, quando chegar à reforma acho que isso não vai acontecer nem a mim nem a muita gente, mas pronto, vai ali para a pilha dos a jogar quando tiveres mais de 77 anos. As ofertas já estão de lado, mas ainda temos aqui alguns jogos. Este cartucho, multicartucho, é? Mas é só 4 em 1, que é para não ser muito exagerado, e assim consegue cumprir aquilo que promete. Encontrei eu numa lojinha dos chineses e estava tipo, uou, não pode ser, meu, isto ainda se vende, é que já bué que não havia mesmo. E então comprei uma consola, que também já não havia há muito tempo, mas fui lá mesmo de propósito para ver se conseguia encontrar. E então trouxe este cartuchozinho. Este cartucho traz os jogos Terminator 2, acho eu, que isso é diz Terminator, mas eu tinha a impressão que é o 2, o Jungle Book, o Teenage Mutant Ninja Turtles 4, que é o Tournament, e o Hunter, que diz aqui, mas que é o Super Spy Hunter. Só ver, qualquer das maneiras vão estar a aparecer, imagens dos 4 jogos aqui em modo rotativo, que é para ser logo a da fixe. Epá, foi uma boa compra, porquê? Porque eu tinha um cartucho do Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament,
E é pá, mudanças de casa e não sei o quê, e o cartucho perdeu-se. Foi esse, foi o Bugs Bunny Crazy Castle, e foi mais um ou dois, e uma consola. É pá, também já não funcionava, né? Mas pronto, sou daquelas pessoas que gostam um bocado de aglomerar as coisas, não funciona, deixa estar, e qualquer dia consigo arranjar. E depois nunca consigo arranjar. Mas pronto, ali tenho uma Famiclone que já tentei arranjar, não consegui, mas tenho de jogar ela outra vez. E o Jungle Book foi também um jogo que me emprestaram e gostei bastante de jogar, nunca consegui passar até ao fim. Cheguei até à batalha com o Shere Khan, mas não... acho que é Shere Khan que o tigre se chama. Qualquer das maneiras, pronto, se não for, vai dar aqui uma anotação qualquer a dizer tipo BRRR! Não é assim que o bicho se chama! É Miau! O nome do bicho é Miau! Mas eu acho que não, acho que é mesmo Shere Khan. E então, tipo, é para ter esses dois jogos no mesmo cartucho e pelo preço que até foi tipo 2,5€. No entanto, tem uma particularidade que eu só reparei depois de chegar a casa. Estava aqui já um bocadinho nicada e depois partiu-se. Os conectores estão muito para dentro. Tipo, fica muito acima, então tenho de separar as partes do cartucho, tirar só mesmo o chip, pronto, a parte que tem o jogo, como deve ser, colocar na Famiclone e jogar assim. Mas pronto, tipo, dá para jogar, né? Só que tens de estar é com esse trabalho e tal, e é um bocado mau, porque tens de estar a desnudar o chip com o jogo e os conectores e essa triste toda. O que é mau? Último jogo propriamente dito é este Slaughter Sport, um jogo para a Sega Genesis. E tu mais à frente, no futuro, vais perceber o porquê de eu comprar um jogo para uma Sega Genesis. Porque eu tenho uma Mega Drive. De qualquer das formas, este jogo é uma porcaria. antes de comprar, eu fui ver, tipo, foi mesmo só para comprar a cena mais barata de Genesis, para experimentar uma coisa. E então, epá, acabei por comprar este, estava baratinho, não sei o quê. E veio, e eu fui ver cenas do jogo e tipo, é um jogo de luta, não sei o quê, uma porta de um jogo japonês, Fat Man, não sei das quantas e tal, e é pá, o jogo é muito mau, os controles são muito maus também. Vai estar a aparecer a bela borrada que eu fiz enquanto estava a tentar gravar isto. Joguei 3 minutos e pensei tipo, não pode ser. E depois, outro dia, ainda joguei tipo 15 minutos, mas não consegui passar, acho que não consegui ganhar uma única batalha. Por isso, claro, o jogo é que é mau. Tu podes pensar, Daniel, se calhar já pensaste que és tu que não sabes jogar? Também pode ser! Mas lá está, os controles são mesmo péssimos. Pode ser que um dia faça uma espécie de tentativa de análise, porque não acredito que consiga passar do primeiro nível para fazer uma análise como deve ser. Por isso lá está, mas é sempre interessante, pá. Agora tenho um jogo de Genesis. Yay! Slaughter Sport. Tem um gajo gordo com uma barriga na boca. Com uma boca na barriga. Já passámos a parte dos jogos em si, mas agora chegamos noutra parte também muito engraçada e muito interessante. Nos meses de dezembro e fevereiro, comprei duas consolas, mas, e isto já está aqui há muito tempo, no mês de setembro ou outubro tinha comprado esta. É a Shudoku TV Games 64x1 Wireless Plui Play TV Games. É tipo o nome todo da consola esta. E então, aqui na parte de trás, tu podes ver alguns joguinhos e não sei o quê. Eu, como tenho um soft spot por cenas pirata e não oficiais e não sei o quê, em parte porque sempre utilizei consolas dessas, que eram um bocadinho mais baratas, se bem que nem tanto, lembro-me de ter comprado uma na altura em que mudou de escudos para euros e ter-me custado 50€. Por isso também não eram assim tão baratas. Talvez para a altura fossem, epa, nos dias de hoje, lá está, eu se me apercebo uma Famiclone à frente por 50€, oh homem, nem sequer tenetas nisso. Mas pronto, então achei piada a esta quando vi, e lá está, custou 10€, também não foi assim muito. De qualquer das maneiras, há de vir um vídeo unboxing análise, tal como foi com o Elgato, para tu veres não só desta consola como das outras que tenho andado a comprar nos últimos tempos. Falando nisso, vamos pôr esta, um kit de parte, e vamos buscar a outra, que é uma 16-bit, que por acaso só está aqui a caixa porque eu tive de fazer o unboxing ainda agora. E então, é uma 16-bit. Foi quando eu comprei aquele cartucho de Famiclone que vi lá esta e o cartucho na loja e pensei tipo, olha, vou levar 16-bit, está bem, está. Não vai ser 16-bit, amigo, porque já vi muitas vezes ser publicitadas assim, até mesmo tipo 3D e 128-bit e mais não sei o quê, com imagens do Crash Bandicoot, do Super Mario e disso tudo, e depois um gajo chega à casa, o quê? Uma Famiclone. Mas lá está, então comprei o cartucho de Famiclone por isso também. Como se estas duas não bastassem, entretanto, até já comprei mais uma. Isto é mais uma tipo comando e não sei o quê. Também já está fora do plástico, porque também já fiz o unboxing.
E então, lá está, estas consolinhas, depois tu vais ter uma descrição mais detalhada quando eventualmente sair o vídeo de unboxing e de análise. Já se começa a aglomerar muita coisa aqui na cama, mas ainda tenho mais 4 coisinhas para te falar. Nenhuma delas já é videojogos, no entanto, esta ainda tem a ver. É o livro História dos Videojogos, A Gênese da Indústria, escrito pelo Ivan Barroso. Está um livro fantástico. Gostei mesmo muito de ter lido, já andava há uns belos meses para o comprar e eventualmente pensei em oferecê-lo a um amigo meu, ao meu amigo Lord Lycan, também tem um canal no YouTube, já agora vou deixar o link aí na descrição. E espero bem que já tenhas lido o livro, pá, já tiveste bem tempo suficiente. E então tipo, ok, vou-lhe oferecer e vou comprar um para mim também. É brutal, curti mesmo muito. Demorei mais a ler do que aquilo que queria admitir, mas lá está, demorei tipo um mês para o ler, também o tempo não era assim tanto quanto gostaria. Mas é um daqueles livros que, tipo, se tiveres tempo num fim de semana, tu lês. Em 2 dias tu devoras isto, com a certeza. Aprende-se muita coisa também e aconselho, principalmente se fores fã de videojogos e tiveres algum interesse sobre como é que as coisas surgem e tudo mais, aqui está um livro para ti. Há também uma edição em cores, esta é preto e branco. E lá está, tipo, vai estar o link também na descrição para poderes encomendar o teu História dos Videojogos, A Gênese da Indústria, pelo Ivan Barroso. Hã? Espetáculo. A sério, vale mesmo muito a pena. E porque não é só os videojogos que um gajo vai buscar o seu entretenimento, está aqui um filmezinho, Across the Universe. Isto é um musical que se passa tipo nos anos 70 ou 80, logo que é. Não conhecia de lado nenhum, mas vi isto em promoção. Tipo, ok, não está caro, já lá vê o que é que traz. Traz extras, traz uma boa quantidade de extras. É uma edição especial, 2 discos por algum motivo. Eu, como curto bué dessa cena e do behind the scenes e tudo que está por trás, não sei o quê, pensei, ok, anda já. Até já o tinha pensado ver, mas entretanto não pude. E então, eventualmente, hei de ver e até pode ser que depois diga qualquer coisa. Já agora, deixem nos comentários aí em baixo se gostarias que eu fizesse tipo alguma espécie de análise ou pensamentos rápidos sobre alguns filmes que vejo assim nos podcasts. Já tenho visto que há pessoal que gosta de ouvir e de falar sobre séries e afins. Por isso, não sei, olha, fica aqui esta questão no ar. Utiliza os comentários também para responder a isso, como para dizer o que quer que queiras sobre estas aquisições, se já jogaste, se já viste, se já ouviste, se já leste alguma destas coisas, ou sobre coisas que tenhas adquirido recentemente e que achas que vale a pena partilhar com os outros. Se for alguma coisa tipo Slaughter Sport, não quero saber, ok? Aquilo é mau. Para finalizar, 2 CDs de música. Portanto, o Static X Shadow Dome, que é muito fixe, pá. Eu gosto bastante de Static X. Fiquei bastante triste quando a banda acabou e mais triste ainda quando o Wayne Static, vocalista da banda, faleceu aqui há uns meses. Acho que ainda não, há uns meses. E então, de qualquer das maneiras, é pá, vi este álbum e já andava muito tempo para conseguir comprar um álbum de Static X. E então, tipo, olha, não é tarde nem é cedo, anda já. Gosto bastante, já ouvi tipo umas 40 ou 50 vezes. E então é muito, muito fixe e aconselho para quem gosta de música pesada. Outro álbum também que comprei foi o Hybrid Theory. Foi o Hybrid Theory dos Linkin Park. Bom Linkin Park. Não é que eles agora sejam maus, mas lá está. Tipo, antes faziam música melhor, a meu ver. Se tens uma opinião diferente, é para já agora. Aproveita, deixa nos comentários. Isto está aí é para ser usado e abusado para expressares a tua opinião. Lá está. São opiniões e tudo mais. Mas é música que gosto de ouvir. Um gajo às vezes está naquela em que, ah pá, vou ouvir música. Um gajo espeta isto no Discman, pá. No Discman, não, por acaso o meu já não funciona. Infelizmente. Meto no computador, pronto. Vai dar ao mesmo. E então um gajo fica a ouvir um sonzinho porreiro. Se calhar até a cantar um bocadinho alto demais. Mas nada que não se resolva ao fim de um bocadinho. Pá, um gajo espairece um bocado, ouve uma boa música, relaxa ali um bocadote e fica, escuta, espetáculo. Vale muito a pena escutar qualquer um destes 2 álbuns, como dos outras milhentas coisas que existem por aí. E lá está, desde que tu gostes da música, isso é o importante. E pronto, mundo, fica um vídeo mais longo, mas não leve tanto tempo a falar das coisas. Tal como te disse, estas coisas foram adquiridas nos meses de dezembro, janeiro e fevereiro. Por isso também dei assim um bocado um videozinho maior. No próximo estou a pensar em falar das coisas que adquiri e irei adquirir nos meses de março, abril e maio, talvez. De qualquer das maneiras, deixa também nos comentários, se fizeres favor, a tua opinião acerca desta mudança. Preferes uma meia dúzia? Achas que assim está bom? Ou achas tipo um meio termo, ou seja, uma dúzia certa seria assim o ideal?
Vou estar aqui a ler os teus comentários fofinhos. Ou não fofinhos, também podem ser não fofinhos. Qualquer das maneiras, agradecia muito que o fizesses. Muitíssimo obrigado também por teres visto este vídeo. E já agora, carreguei no gosto, dá sempre aquela ajuda. Ao contrário do que muita gente começou a dizer depois do último podcast, dislikes não dão views, quer dizer, dão views, mas eu agradecia que deixasse o teu like, sabes? E também subscreveres ao canal, partilhares com os teus amigos e, acima de tudo, gostares do conteúdo. Ninguém te obriga a ver isto, pá. Vemo-nos então no próximo vídeo. Até lá, fica bem e joga muito. Tchau, mundo. Piu, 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 piu. Não, ok. O que é que tu achas do meu novo look? Parece o Kim Barreiros, não parece? Não!